O americano é que nem uma guerra na época da medieval. Você tem que conquistar seu espaço. Você tem que alcançar um número de jardas, que são demarcadas no campo. E de gol é um chute. Você ganha um ponto. Você fez esse chute, passou entre aquele Y lá, você tem um ponto. Aqui eu coloquei o shoulder pad. Tá. É uma proteção, protege seu tórax e ombro. Temos o helmet, que é o nosso capacete. Uma face mask bem reforçada, que é essa grade aqui. E esse estofamento aqui para proteger uma concussão, uma futura concussão. Temos protetor bucal também, que eu não estou no momento. Temos proteção dos pads de coxa, pads de cox, né? E alguns jogadores usam esse pads aqui que vão se mandar da costela. Eu falei, pô, a gente tem que ter uma condição um pouco melhor. E trouxe essa ideia pro Corinthians. A gente fechou o Corinthians Steamrollers. Com o passar do tempo, a gente foi conseguindo vir para esse gramado aqui, ter um pouco mais de infraestrutura. E com isso, a gente virou o Corinthians Steamrollers que todo mundo conhece. Se você vê que no futebol americano existe há 5 anos no Brasil e o Corinthians é bicampeão brasileiro e tricampeão paulista, sendo que o Campeonato Paulista tem 4 anos, na primeira edição a gente foi vice-campeão paulista, eu acho que a gente tem muitas vitórias. A gente passou 4 anos sem perder, tivemos 39 vitórias consecutivas, até o Guinness Book nos procurou porque nenhuma equipe no mundo havia conseguido uma sequência de vitórias tão grande. Em 2006, que tinham 30 praticantes e eu era um entre eles, hoje a gente fez uma conta simples, são 180 times no país, com média de 60 por time. Então você vê aí, são em média 7 a 8 mil praticantes no Brasil. E se você envolver a família de todo mundo, são mais de 100 mil pessoas envolvidas com o futebol americano. Você me defende, eu te defendo. A gente não joga esse esporte sozinho. O legal do futebol americano é isso. Eu sei que eu tenho sempre alguém do meu lado, ou nas minhas costas, ou alguém na minha frente. E as pessoas precisam contar comigo também. E o filho chora e a mãe não vê, né? Os caras soltam o freio e vem. É um esporte de colisão mesmo, tô 100% colisão. Do começo ao fim, colisão. Aqui é pra isso. É pra colisão. Você tá no ataque, na defesa, é colisão. Esse esporte é uma delícia, cara. Ao contrário daquilo que as pessoas falam que é um esporte que, pô, ó, vai se machucar, o cara fica louco, o cara de concussão, ao contrário, nada a ver. Porque no futebol, você vai jogar um futebolzinho no final de semana com seu amigo lá, o camarada. Seu próprio amigo te dá um carrinho forte. Na verdade, não temos um carrinho, mas você vai tomar uma jogada forte. Eu jogo de fullback, camisa 77, eu vou pro contato, vou abrindo, vou rasgando o que tiver na frente. Acho que é mais que louco, né? Aqui são uns piradão mesmo. Você colocar um desse aqui e falar, pô, vou jogar nesse sol aqui e dar pancada nos outros, é um bando de doente, né, velho?